Por que Bolsonaro é chamado de genocida? Bem, já que é um vídeo sobre genocídio, já vou avisando que tem imagens fortes, pessoal. Por conta disso aqui, ó. Todos nosotros como ciudadanos abandonados muchos años. Chávez e Maduro tinham as mesmas concepções em relação aos desafios que a Venezuela tinha pela frente, em defesa dos mais pobres. Um cara chamado Vladimir Lenin, ele ensinou a seguinte coisa: chame seus adversários do que você é e acuse seus adversários do que você faz. Isso é o que acontece com quem fala mal dos amiguinhos de Lula. Então, Bolsonaro, ele é chamado de genocida porque eles são genocidas. E você quer uma prova que o PT segue os ensinamentos desse cara? Tá aí. Uma foto de um evento do PT utilizando a foto desses satanazes aí na parede. Já vou avisando, essa foi a melhor que eu consegui, pois o PT, ele sabe que o brasileiro está estudando mais, adquirindo mais conhecimento. Então, o brasileiro, a maioria dos brasileiros, né, estão cada vez mais conhecendo quem são esses caras que aparecem nessas fotos do PT. E é muito difícil você ver hoje um evento do PT com essas imagens. Como também foi muito difícil para mim conseguir uma foto borrada de um evento do PT ainda usando a imagem desses caras. É por isso que Bolsonaro é chamado de genocida. Até mais, pessoal.